Socorro. Acho que ele entendeu que é a gente que tá aqui, ó, controlando. Nós estamos aqui no deserto da África. Aqui nós vemos um búfalo que se desprendeu da manada e ele está furioso. Nossa equipe de reportagem. Incrivelmente apareceu um boi. Meu Deus, a savana africana é demais. O animal está furioso. Se desprendeu da manada. O búfalo não tem na África, desculpa, é difícil.
até o parque, são conjuntos.